Um novo momento para quem quer investir, criar e transformar. Um espaço novo no coração de Santos que reúne abertura de empresa, capacitação, consultoria e crédito. É o espaço do empreendedor, o Poupa Tempo para quem quer empreender. No escritório do Sebrae, empreendedores recebem todo tipo de informação para abrir sua empresa e ainda dispõe de um suporte especial com diversos cursos e workshops. Empreendedores têm acesso a linhas exclusivas de financiamento do Banco do Povo, com valores entre R$ 3.000 a R$ 25.000. Reais. É o Microcrédito Criativo, uma linha inédita de financiamento para pessoa física e jurídica. Na sala do empreendedor, com o Via Rápida Empresa, atividades do município e estado estão integradas, garantindo uma maior agilidade com a abertura de empresas em até 4 dias. Meu nome é Diogo Dias Fernandes Lopes, sou turismólogo. Hoje a gente continua trabalhando com o turismo receptivo e também desenvolvendo eventos. Aqui em Santos, nosso primeiro evento foi aqui no Bom de Arte, chamou Valongo Beer Experience, em torno da cultura cervejeira, um mercado que está crescendo bastante no Brasil. Eu acho uma iniciativa bem interessante o Espaço do Empreendedor. Acho que é uma oportunidade para as empresas se desenvolverem. A participação do Sebrae é bem importante. Eu mesmo já fiz vários cursos relacionados a empreendedorismo no Sebrae. E é uma forma das pessoas se legalizarem também, aqueles que não têm empresa ainda formada, e acharem o caminho correto de trabalhar. E é um espaço que a cidade está precisando, sem dúvida. Espaço do Empreendedor, para quem tem uma ideia na cabeça e milhões de planos para o futuro.